escolha um veículo. Oh,
Escolha veículo. Escolha veículo. Dynamo. Passe pelos portões para ganhar tempo para a sua equipe. Correr!
posição. Falha no motor principal. Se esforce mais. Você perdeu. Prepara. 3, 2, 1. Já! Perseguição em andamento.
Overdrive. Escolha veículo. Dynamo. Arremeta e acelere para ganhar pontos para a sua equipe. Prepara. Já!
que acertar. Eles estão ao alcance. Não vai sobrar um adversário para contar história. Você venceu. Para ganhar pontos para a sua equipe. Preparar! Já! Boa, ótimo impacto. Nova área.
poder de fogo, mano. Vocês estão vencendo. Área capturada. Nova área. Bom trabalho. Escolha um veículo. Dynamo. Passe pelos portões. Tudo agora.
Extermínio. Ficha.
voando! Só esperando uma oportunidade! Você venceu!